Vamos ver o Espo. Aí sim, hein? Senhor Cruiser do Bruiser? É. Bom, vou tirar o fone aqui que eu tenho que ouvir se tocarem o interfone. Tá. Cog não tá use ali não. Jogando NA porque dá jogos melhores, só por isso. Pega o Lulu. Pariu, a Mumu e N de novo, cara. Cara, eu que pedi pra ele pegar Lulu, velho. Meu Deus. Sim, eu uso o Groove Shark.
Respeito o Sonic, velho. So tell me you love me. First blood. Just. Triforce não acabou não, mano. Que tem a ver o mítico com a Triforce? Acho que ele ganha a troca porque ele tem que confiar. Que mentira que deu pra ele levar esse Minion. O Kong morreu de novo.
Cuidado. Nem vale a pena ficar. Ó. Nice. Olha essa N correndo, velho. Não vale a pena ficar dando essas trocas com eles não. Enquanto eu tô farmando, tá de boa. Tem uma N homing, velho, de mobility. Ele vai voltar com uma bota na minha frente só. É, como eu falei, ele ia voltar com uma bota na minha frente. Porra! Minion pra quê? Tá descendo já. Perdi muito farm nessa brincadeira. Porra, velho.
Tinha 50 minions do meu lado, ele conseguiu acertar o band-aid de mim. É, agora ele tá bem na minha frente. Ah! Meu Deus, ele lutou! Só não, Senhor. Caralho, velho. Depois dessas ajudas todas, não tem mais o que fazer, velho. Ai, ai.
Tava aqui já, cara. Tava aqui já. Vem mais. Queria ter pego pelo menos uma killzinha, velho. Tentar voltar pro jogo. Cogmal. Sei lá, o Cogmal toma gank fácil, os caras camparam aqui. E o Maokai não precisa fazer muita coisa. Mas a gente ainda tem um late game melhor com o Kong, com o Maokai, sei lá. Cara, nem é que ele toma gank fácil, não, velho. O problema é que ele não tem dash. Esse é o único problema dele tomar gank. O problema é que veio aí, né? O Mumu. O Papa. Daí complica um pouco. Vou ajudar o Kong. Ai ai. Falou. É complicado demais, velho, assim. Cruz e De Bruyne tomou uma surra top também? É, a N. Sendo que o Amumu morreu. Ah, ele campou top também, hein? É, a N campou todas as lanes e ainda ganhou o mid sozinho. Pegaram meu head. Não pegaram ainda. Imagina. Ah, ele pegou ali, ó. Tá pegando. Tinha que fazer draw com 3, velho. Thank you.
Ah, meu Deus. Me morre. Tu votou no, velho? Sim. Meu Deus. Your inhibitor has been destroyed.